Acontecendo aqui? É a nova onda, Ernestina. Look grunge, half metal, bem pesado. Lógico, tudo muito black, corrente, sacou? A gente adora se vestir assim. Claro, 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 lógico. Vocês estão na idade de experimentar coisas novas, né? É. Muito mais, eu também gosto desse look. É, sabe o que é? Nós, meninas, estamos querendo montar uma banda. É, hardcore ou trash, a gente ainda não sabe. Esses que nem sai aqui. Você não liga não, né? Não, não, imagina. Pelo contrário. Eu adoro essa vocação artística de vocês. Olha, só não coloca a música muito alto, tá bem? Gente, ela nem deu bola. Muito estranho. Ela estragou o nosso plano. Peraí, a gente não pode se dar por vencida. Olha, já que a Ernestina gostou tanto do nosso look metálico, a gente pode fazer outra surpresinha pra ela. Punks! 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 Malditos punks! Ah! Eu não sei como eu consegui me segurar! Eu acabo com esses capetas malditos! Parasitas, monstros, idiotas! Eles pensam que podem brincar comigo? Não! Estão muito enganados! Mas estão muito enganados! Eu vou dominar eles! Eu vou dominar cada um deles! E vou transformar um soldado obediente e disciplinado! Sim, senhora diretora! Pesca, né? Eu agradeço por vontade de vocês, mas, pra falar a verdade, eu acho que a decoração, assim, não combina muito com a minha nova função de diretora do orfanato Raio Luz, né? Eu queria que vocês não se ofendessem, meninas, mas eu queria que voltasse tudo como era antes, antigamente. Pode ser? A intenção foi boa, viu? A intenção, ó, foi maravilhosa. Gente, o que tá acontecendo com essa mulher? Ela virou santa de repente? A gente tá aqui se matando pra nada. É, a gente vai ter que pôr tudo de novo no lugar. Maneiro esse lugar, hein? E aí, como é que foi com a Ernestina? Pior impossível. Ela nem se abalou, Neco. Bom, o Mosca tava certo. Fazer rebelião forçada não dá certo. Ele falou isso? É. E também falou outra coisa. A melhor estratégia é a resistência pacífica. Peraí, eu não entendi. O que é isso? Vem cá, gente. O que é isso, Neco? Bom, deixa eu ver se eu entendi. É a gente fazer alguma coisa pra enrolar a Ernestina sem mover um dedo. Tá, mas uma coisa assim, tipo o quê? Ah, eu também não sei de tudo, né? Eu tenho que pensar em tudo. É. Me parece uma má ideia. Bom, claro, é minha ideia. Ai, peraí, gente, eu não tô entendendo nada. Como que a gente vai fazer pra parar a Ernestina sem mover um dedo? Esperem. Eu acabei de ter uma ótima ideia pra acabar com a vida da Ernestina até ela renunciar.